E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez, vídeo de Last Day, último dia na Terra. O vídeo de hoje tá espetacular, porque eu vou fazendo essa minha conta começando do zero, a mesma coisa que eu fiz na minha conta principal. Pessoal, assiste esse vídeo e deixa o like, porque é top, principalmente pra você que tá começando agora. Eu vou estar fazendo uma parada aqui. Tuba, mas não é arriscado? Não é arriscado, por enquanto não é arriscado, tá? Mas vocês ficam antenados aí nas notícias, beleza? Porque eu vou mostrar pra vocês aqui, tá? Vamos fazer o seguinte aqui, ó. Olha o que eu tenho aqui no meu inventário, aqui na minha mochila, cara. É muita arma, beleza? Deixa eu ajeitar aqui pra vocês aqui. Vamos botar só a arma aqui pra cima aqui, show de bola. E as paradas pra baixo aí, o que que acontece? Eu vou estar utilizando isso daqui. Vamos sair do mapa aqui, que vocês vão entender. Beleza, vamos sair do mapa aqui. Eu gostaria muito de pedir o like de vocês, arrebenta no like, beleza? Ajuda o Tuba aí, que o Tuba vai estar utilizando e mostrando pra vocês uma técnica que muita gente não sabe, beleza? Nós vamos chegar aqui, ó, nessa base aqui, ó. Vamos lá nessa base aqui, vamos botar um correr, beleza? O que que acontece no jogo? No jogo você vai poder utilizar 7 bases, você vai poder utilizar 7 bases, beleza? Pra você se proteger das invasões, você pode invadir quem você quiser, tá? Você precisa se proteger das invasões. Então eu vou guardar meus itens mais importantes aqui, beleza? Então quando a gente entra aqui, eu vou pedir um muito obrigado a vocês aí. O like tá ficando top, vocês estão arrebentando no like mesmo, tá ajudando demais, tá? Meu canal 2 tá na descrição aí, corre lá, dá uma assistida no canal 2, beleza? E vamos que vamos. Caraca, tubarão ficou montado no cachorro? Moleque, essa parada merece até um print, olha isso. Que isso, cara? Olha lá. Moleque, esse jogo é demais, cara, esse jogo é demais. Então, ó, essa aqui é uma base de boot, beleza? Essa aqui é uma base de boot. Se liga no que eu vou... Opa, caraca, tuba, dando mole. Ó, nós temos aqui, ó. Nós temos... Já tô começando a trazer as paradas pra cá, beleza? Nós temos aqui uma base aonde a gente vai poder, opa, utilizar ela como nossa base de cofre. Por que base de cofre? Porque ninguém invade aqui. Ninguém invade aqui. O que a gente pode pegar aqui e fazer aqui, ó? Beleza? Vamos pegar, vamos jogar nosso arsenal pra cá. Jogar nossas armas de fogo tudo pra cá, beleza? Essa vai ser a minha estratégia. Vou jogar meu arsenal todo pra cá, tá? Vou jogar essa parada pra cá. Beleza? Joga pra cá, joga pra cá, joga pra cá. Joga pra cá. Aqui vai ser todo o meu arsenal, vai ficar aqui, beleza? Aqui também eu vou pegar, vou jogar esses itens pra cá. Esses itens aqui, o que eu vou fazer aqui? Eu vou deixar só arma de fogo, armas aqui. E os restos dos itens, eu vou levar essas paradas aqui. Aqui não tem muita importância, não. Tem? Tem não. E aqui, essa base aqui, galera. Essa minha base aqui, ela vai ser a base de armas. Aonde eu vou deixar as armas. Vou deixar comida aqui também, vamos pegar isso aqui, show de bola, beleza? Vai ser onde eu vou deixar as armas aqui, bolada, tá? Vou deixar as armas aqui todinha aqui, ó, armas, essas paradas que eu vou pegar. Isso aqui eu vou levar essa bauxita aqui, eu vou levar, por que eu vou levar essa bauxita? O alumínio aqui, ó, joga pra cá, joga essa madeira pra cá, essa madeira eu não quero não, tá? Vamos deixar armas aqui, madeira pode deixar aqui, cadê? Tem mais alguma coisa pra deixar aqui? Não precisa, tá? Pra vocês terem uma ideia aqui, ó, tem até roupa pra gente vestir ali. Opa, pera aí. Já sei o que eu vou fazer aqui, ó, já tava esquecendo, ó. Vamos equipar aqui, ó. E vamos jogar essa parada pra cá, ó. Vamos jogar essa parada pra cá, ó. Vamos guardar aqui, ó. Vamos guardar aqui, beleza? O que que acontece? Essa área aqui vai ser a minha área de armas, vai ser o meu mapa de armas. Aonde eu vou guardar todas as minhas armas aqui, tá? Até vir uma atualização aí, a gente tem que pegar e tirar, beleza? Então vocês têm que ficar atento, tá? Tem que ficar atento aqui, ó, a base do boot aqui, ó. Com esse com essa transmissão aqui. Meu Deus do céu, seria top demais. Moleque. Agora vamos fazer o seguinte, a outra base aqui, ó. Tem até a motoca aqui do maluco aqui, ó. Base do maluco é bolada, é irada. Vamos lá, vamos na outra base. Vamos ver aí, pra me explicar pra vocês aí. Pra vocês terem uma ideia, dá pra você utilizar 7 bases se você tiver a moto. Se você não tiver a moto, você utiliza somente... Ó, tem essas paradas pra pegar aqui. Não vou pegar, cara. Não vou pegar, hein? Beleza? Vamos passar pra cá aqui rapidão. Aqui, ó. Vamos pra base aqui. Vamos botar um correio aqui. Vamos pra base. Essa minha base aqui vai ser
aqueles objetos eletrônicos, essas paradas assim, tá? Vai ser mais esses objetos eletrônicos aqui. Como eu tenho a minha base fraca, qualquer pessoa que invadir vai levar bastante coisa, então eu vou direcionar tudo pra casa do boot ali em cima, as armas, a casa lá de baixo, os itens eletrônicos. Quando eu quiser, o que que eu faço? Eu deixo, eu vou buscando no tempo lá de boa, tá? Vou buscando no tempo de boa, ó. Repara aí, ó. Que aqui é mais uma base boladona, tá? Aqui tá o carro aqui, ó. Vamos ver se a gente deixou alguma coisa no carro, ó. Não deixamos nada no carro. Depois a gente pega, pode até deixar as paradas no carro. Aqui, ó. Tem outro setor aqui. Essa base aqui são duas partes, tá? Top demais, beleza? Ó, top demais. Vamos pegar essa bauxita aqui, ó. Que essa parada vai ser importante. Cupom, né? Cupom. Vamos deixar as paradas aqui. Beleza, vamos pegar aqui, ó. Aqui tem uns eletrônicos, ó. Tem essa chavinha aqui, tem essa paradinha aqui. Dá até pra gente deixar aqui de boa, porque vai ser o setor dos eletrônicos, tá? Aqui tem esse pano aqui, beleza? Esse pano eu vou até levar depois. Vou até levar depois. Vou vir aqui depois levar essas paradas aqui. Vamos ver aqui, ó. Ó, show de bola. Mais coisa eletrônica aqui, ó. Pra gente tá pegando, beleza? É, moleque. Vai ser a base da parte dos eletrônicos. Tem até uma paradinha aqui, ó. Será que tem comida aqui? Ah, tem que quebrar, agora tem que quebrar, esqueci. Kefi gosta muito de fazer essas maldades com a gente. Beleza, vamos entrar aqui, ó. Vocês verem aí, ó, vários baús bolados aí, tá? Vários baús bolados. Vamos guardar essas paradas aqui, ó. Fita. Ó, tem até um caixote aqui do vendedor pra gente pegar. Vou levar esse caixote pra lá. Vamos guardar cola. Isso aí, ó, vamos guardar esse eletrônico todinho aqui, hein. Ó, ó que bonito, galera, ó que bonito. Vamos pegar esse cupom vermelho aqui. Vamos guardar esse... isso aqui, show de bola. Essas outras paradas aqui eu vou pegar e vou guardar no... vamos tirar esse negócio daqui, vamos botar o Nile aqui. E essas outras paradas aqui que eu vou fazer. Opa, tá com sede? Eu vou guardar no... beleza, come aí. Boa, comemos aqui de boa, tranquilo. Vamos guardar no carro, vamos guardar no carro. Olha quantos baús nós temos. Um, dois, três, quatro... 5, 6, entendeu? Só que tem 6, 7 com carro, entendeu? Dá pra você fazer uma parada top aqui no jogo, bolado mesmo. Joga pra lá essas paradas aqui, ó, que a gente não vai querer. Não, o cupom eu vou pegar que a gente pega e deixa lá, tá? Ó, vamos vir pra cá. E agora eu vou mostrar no mapa, tá? Vamos ver se a gente pega alguma coisa aqui, não vamos pegar, né? Fio... tá, essas paradas aqui a gente pode até pegar, ó. Isso aqui a gente pode até pegar, que a gente vai utilizar lá na nossa base. Beleza? Esse caixote aqui a gente pega. Tá bonito, essa parada aqui vamos pegar também. Vamos deixar só as paradas úteis aqui, tá? Vamos pegar isso aqui, ó. Prego também, vamos pegar o prego aqui de boa, tá? Vamos pegar o prego aqui de boa. Show de bola. Agora vamos sair no mapa aqui, que eu vou estar mostrando pra vocês as outras áreas aonde você pode... fazer a diferença aí, tá, galera? Vamos lá rapidão aí pra me explicar pra vocês. Então dá pra vocês terem 7 bases boladas se você tiver moto. Se não tiver moto, 6 bases pra você armazenar tudo que você roubar dos invasores, beleza? Tudo que você conseguir pegar dos invasores dá pra você pegar aqui de boa, tá? O que que acontece, pessoal? Quando você tem a moto, você tem que fazer o gerador e desbloquear essa área aqui, ó. Por aqui assim, ó, tem uma outra casa de boot que dá pra você utilizar. Então seria uma... vamos contar aqui junto, galera, ó. Uma com a nossa, beleza? Duas. Aí aqui três. Aqui quatro. Aqui quatro. Aqui cinco, beleza? Cinco. Só que esse bunker aqui, ó, o bunker da Casa Mata Bravo, dá pra você utilizar também os armários que tem ali, entendeu? Dá pra você utilizar de boa, entendeu? Seria o sexto, tá? Seria o sexto. E aqui seria o sétimo lugar do bunker. Você pegou as paradas do bunker, você pega e joga nesses armários ou joga aqui. Só retira, galera. Só retira se realmente você precisar, tá? É uma dica que eu... ah, mas Tubarão, a Kefi falou que vai ter invasão. Ela falou, mas até hoje não veio. Entendeu? Até hoje tem coisas, tem outras prioridades. Quando ela falar que vai, vocês vão lá no banco e recolhe tudo. Vai na escada do boot e recolhe tudo. Faz isso. É melhor do que você ficar com medo de fazer invasões. Com medo dos invasores vir. Ou até os raiders vir aí
e pegar teus recursos. Você tem uma base mais ou menos, e eles vêm com violência e roubam tudo. Entendeu? Essa é a grande dica que eu dou pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado aí, tá? Então vou dar pra vocês utilizarem 7 bases, valeu? Tamo junto aí, um abração. Fui!